Boa tarde, Júlia, tudo bem? Olá, Demar. Boa Boa tarde. tarde. Boa tarde, Júlia. Não sei se está funcionando ou não. Eu tá, né? Você me respondeu, então deu certo. Oi, Demar, tudo Marília, bem? boa tarde, tudo bem? Eu tô, Demar, e você? Joia. Oi, Júlia, boa tarde, tudo bem? Demário, eu fui colocar esse fundo e o meu semeado ficou para dentro, ele ficou invertido. Eu falei, vai ficar? Ele não lê semeado para bonitinho, não, ele está ao contrário. Falei, vai ficar? Não, não estou escutando. Peraí. O meu símbolo do semearte também está invertido, não está? Não, o meu ficou, o seu está correto. O seu dá para ler. É que para mim ele Ele está virado. aparece Ah, virado, ele, só que é para isso vocês mesmo. ele parece certo. Sim, eu estou vendo ele correto. Eu achei que o meu estava errado. Como que funciona aqui? Como assim? Alô, alô? Oi, tudo bem, Júlia? Não, não ouço. Não está funcionando. A câmera está fechada. Ô, Demar, mas que laboratório aquele passando susto na gente. Você fala aquele Eu de fui, usar não os sei. computadores? É, nossa, não tinha ninguém, nada funciona. E você. Mas você levou seu computador ou não? Eu trouxe, aí na hora eu consegui mudar para o meu e fiz todo pelo meu. Graças a Ah, Deus. não. A gente tem que levar o da gente, né? Confiar em máquina. Ainda Dos mais outros máquina que todo mundo usa. mexe, Todo mundo. é. Cada um chega lá e mexe de um jeito, né? Aí fica difícil mesmo. Oi, Júlia, Sim. Oi, oi, tá gente. escutando? Agora Agora deu certo? eu tô escutando vocês. Câmbio, Deixa eu câmbio, abrir aqui. alô, alô. Peraí. Agora Ui. deu, tudo bem? Eu vou abrir aqui a minha também, mas daqui a pouco eu já vou fechar. Tudo bem Tudo bom, aí? Aí, Marília? tudo bem? Ademar, o meu, para mim, aparece virado, ó, de costa. Ele tá correto? Pronto. Tá correto, então deve ser o mesmo caso meu, Marília. Para mim, o meu também Tá de ele costa. aparece como se fosse no espelho, né? É É. mesmo. Aí eu achei Só o estranho, falei, eu não nosso. vou mexer. O seu É também, Júlia? mesmo, o meu também, só que só eu. Não, o meu Ah, também tá então é de virado. todo mundo Então igual, é então é de todo mundo igual. Então pronto. Sim, Bom, eu vou. Faltam 4 minutos, né? Ok. ok. Então vamos lá, deixa eu me orientar aqui. Oi, Vitória, boa tarde, tudo bem? Olá, Vitória. Boa tarde. Boa tarde. Olá. Seu trabalho já está aqui, ó, no ponto. Demar, Carla, tô te procurando aí. É, eu estou vendo aqui no grupo, né? Eu Sim, vou dar suporte para eles aqui.
Ok. Bom. O professor líder da sessão, que é o Fábio Cerquinho, correto? Ele não entrou ainda. Correto isso? Vou ver se eu ligo para ele, Ah, Ju. Se eu consigo ligar para ele. Peraí. tá, a gente espera. Boa tarde, Thiago. Oi, Júlia, tudo bem? Tudo bem, pessoal? Boa Tudo tarde. bom? Tava falando mudo aqui. A gente está só esperando um pouco para ver Beleza. se o professor moderador entra, tá bom? Tá bom, tranquilo. Foi legal a visita ontem, gente, no museu, museu inteiro para vocês. Alguém daqui foi? Eu fiquei curiosa. Eu acabei não indo, eu fiquei online também, que teve muitos eventos esse ano, acabei não conseguindo ir, mas parece que foi super legal, né? É. O pessoal falou: ah, o museu estava fechado só para gente. Eu achei sensacional, olha, imagina. VIP. Chique, né? Consegui. Ah, o Ademar está tentando. Eu vou esperar uns 5 minutos, tá, gente? Se ele não vier, a gente começa. Beleza. São três trabalhos, se fosse quatro, ia ficar difícil. Mas três dá para. Júlia, eu liguei para ele aqui no WhatsApp, liguei pelo WhatsApp também pelo telefone, operadora normal, né? Não atende e ele confirmou a participação dele. Então, assim, eu realmente não sei se às vezes aconteceu alguma coisa, evento inesperado, né? Vamos Acabou fazer o a luz, seguinte, né? vamos aguardar mais um minuto, às 16h05, Tá. aí você dá o start, aí começa a passar Ok. o vídeo. E a Tá. gente mesmo, né, discute, modera, Com né, e vamos isso. torcer para ele aparecer aí durante a Tá sessão, né? ótimo. Tá ótimo. Obrigada.
Online é assim mesmo, né? E aí, realmente está tendo muito evento atípico, né? Com luz, com tempestade, tá É, meu esquisito Deus. mesmo. É. Como é que pode tantos dias, né? Nó. Ok. Aqui em Goiás é o calor que está demais, excessivo e está causando problema também na internet. O calor está causando problema na internet? Tá, porque aqui nós estamos com calor, aqui em Goiânia agora está fazendo 40 graus. É muito calor. Aqui em Uberlândia também, 40 graus. Gente do céu, eu estou em Belo É. Horizonte, está fazendo 32. Eu acho que nunca fez 40 aqui em Belo Horizonte. Fez 38 tem um tempo, foi a maior temperatura da história. Bom, Nós deixa. estamos com umidade do ar a 12%. Ah, é. É, eu conheço Brasília. Brasília já é muito difícil. É uma amostra, né, disso aí que vocês passam. Gente, eu vou começar, ok? Então vamos lá. Então vou iniciar. Meu nome é Júlia Pinto de Carvalho. Eu sou doutora pela IAESP, que é a FGV de São Paulo, né, na área de gestão de operações, e estou participando aqui do CMEAD como voluntária. Então, a minha área é gestão de operações e estratégia. E nós estamos, então, começando a sala online 31, né, da área de operações, e nós vamos, então, dar início à primeira apresentação. Então, vamos lá. Que é The Globalization of the Supply Chain, Systematic Review Based on the Prisma Method. Ok? Então, vamos lá. Vitória está online. Eu estou aqui para apresentar o artigo The Globalization of the Supply Chain Systematic Review Based on the Prisma Vocês Method. estão ouvindo o som? Foi escrito. Sim, tá Gente, ok. eu não tô. Que louco. Tá, mas eu já vi o vídeo. Ok. Por mim, Vitória Augusta, pela professora Edsmar Frappoli e pela professora Elcia Daniel. Esse tema. Desglobalização tem sido descrito na literatura desde 2008, com a grande crise mundial. Porém, em 2010, as cadeias de suprimento internacionais, que eram quase todas interdependentes, como subfornecedores, começaram a apresentar falhas e em efeito cascata, devido aos conflitos locais. Depois, o protecionismo que partiu dos Estados Unidos durante a gestão do presidente Trump. Que depois foi seguida também por outros países desenvolvidos, ele piorou essa crise e ele também aumentou essa visão da desglobalização da economia. Em 2020, com a pandemia do Covid-19, além de causar falhas na cadeia, que resultou a fragilidade e ocasionar a fragmentação vertical da produção, e além disso, impulsionou medidas restritivas, incluindo bloqueio de pessoas e de produtos e processos e insumos. Posteriormente, a guerra da Rússia com a Ucrânia, em 2022, voltou dar ênfase a esse assunto que foi novamente discutido pela dificuldade da importação e exportação de produtos. Porém, nos meses de março e abril de 2022, a China sofreu um novo surto de Covid, que foi a variável Omicron. E com isso daí ela teve de usou a estratégia de Covid-0, decretando o lockdown e fechou o porto de Xangai, que é o maior porto do mundo. E aí, com isso também, agravou mais a crise.
E também outro fator que relevante foi o aumento substancial dos transportes, o custo de transporte marítimo e do custo de compra, armazenamento e os custos dos containers, que teve um aumento de 600%. Baseado nessas variáveis, o objetivo desse artigo foi estudar o estado da arte do tema desglobalização quando se refere a cadeias de suprimentos globais. Foi feita uma revisão integrativa da literatura na base Scopus e Web of Science e Dimensão, na temporalidade de 2017 a 2022, usando a metodologia Prisma e pesquisando os construtos desglobalização, globalização, logistics, supply chain, global suprimento, econômica, nacionalismo e nacional amistosidade. E foi utilizado também a ferramenta VozView para identificar os artigos mais relevantes. Baseado nisso, e olhando a base de dados da pesquisa, acabou-se percebendo que a base de dimensão ela repetia os artigos da Scopus e da Web of Science. Então foi duplicado e foi tirado esses artigos. Então começou a pesquisa com 22 artigos da Scopus e 12 da Web of Science. E aí, desses artigos, 17 foram retirados por causa do título e abstract que não era aderente à pesquisa. Sobraram 26. Desses 26, foram retirados. Desses 26, sobraram pela elegibilidade. 9. Desses 9 que foram lidos todos, só dois tinham aderência ao tema. Então, acabou fazendo avaliação de apenas 7 artigos. Então, esses artigos, a gente pode perceber que tanto Covery, Chacar, eles argumentam que o principal variável para iniciar esse pensamento de desglobalização foi o protecionismo, e que isso daí, agravado pela pandemia, prejudicou muito o comércio. Então, pode-se dizer que Chacar, ele fala que a previsão é que o comércio caia 10%. No artigo de Irina e de Harold, que também pode-se eles apresentam como principal fator também o protecionismo, que foi seguido pelos países desenvolvidos, e isso causou um evento, uma recessão mundial. Então, prejudicou o comércio mundial. Dmitriev e Belarus também apresentam esse fator. Só que Belarus, ele apresenta mais do que esse fator protecionismo e Covid. Ele fala que os aspectos climáticos, econômicos, o Brexit, as economias, o comércio internacional, tudo isso vai ser afetado também pela falta de recursos e apoio que os governos dão ao sistema de saúde e à proteção às pequenas e médias empresas. Porque ele fala que outras pandemias vão vir e que isso não pode ser evitado se não tiver um tratamento de saúde que seja bom para garantir a saúde de todos, né? E por final, Chaplin, ele fala que, como os outros, que teve o problema do protecionismo, mas que essa dependência e que ela vai ser diminuída porque vai começar a mais interrupções na cadeia logística e que as empresas elas vão ter que aprender
ela sobreviver e ter resiliência a esse tipo de variável que vai ocorrer, porque ela não vai ter como impedir isso. Então, chegou-se à conclusão seguinte, que a desglobalização começou, surgiu o assunto em 2008, o tema começou a ser pesquisado em 2008. Foi mais comentado em 2017, por causa das medidas protecionistas do Trump, voltou a ter relevância em 2019 por conta da Covid e do lockdown. E todos os autores, eles concordam numa coisa, que as empresas vão ter que ter mais resiliência, porque novas ondas de pandemias, novos problemas vão dificultar o comércio exterior. Eu estou aqui. Você está mutada, Júlia? Pronto, desculpa. Agora sim. Agora sim. Então, temos então 8 minutos para discussão do trabalho. A Vitória, né? Ela está presente, que é do grupo. Quem mais? Edis e Elcia. É a Vitória, né? Desse primeiro grupo. Sim. Ok. Alguém quer começar falando alguma coisa? Júlia, o professor Fábio acabou de entrar, você viu? Ah, é? Ah, é Professor mesmo. Fábio, o senhor escuta a Boa gente? tarde. Olá, boa tarde, professor. Estava na fé numa sessão, vim para cá, peguei trânsito. Estou em Tá, casa. não, tranquilo. Tá ok. Bom, eu vou. O senhor quer já começar ou quer dar um tempinho? Não tem Respirar? respirar. Então tá, tranquilo. Eu vou começar falando então. Nós apresentamos, tá, o vídeo do primeiro trabalho, que é o Deglobalization of the Supply Chain. E agora a gente vai começar as discussões, né? A Vitória está presente. Vamos lá. 8 minutinhos. Eu queria ver com a Vitória. Eu estava vendo, porque tem, na verdade, vários trabalhos que fazem uma revisão da literatura, o que é normal, né, em congresso, porque as pessoas estão naquela fase de explanação, às vezes elas não querem entregar o ouro já do trabalho que elas vão fazer, né? Então, assim, eu vi outras, participei de outras sessões que também tinham essa característica. Mas acabou que foi uma seleção que resultou em poucos artigos, né? Então eu queria saber da Vitória quais insights que foram tirados dessa análise sistemática que vocês fizeram, desse número pequeno, porque como é um número muito pequeno de artigos, eu imagino que deve ter assim um campo bom para ser explorado. E eu acredito também que é um tema que dá uma assim, eu acredito que tem pessoas que acreditam nisso e tem pessoas que não acreditam nisso, nessa questão da desglobalização, né? Então, em termos de insights, assim, vocês conseguiram detectar, a partir dessa análise sistemática? Sim, nós conseguimos perceber que não existe nenhum autor que acredite que vai ter um rompimento total. O que vai ter é a resiliência, que é você criar estratégias para poder você depender menos e criar opções que, caso aconteça outra vez alguma coisa. Porque os autores, eles acreditam que vão vir outros surtos de doenças, que Deus permita que não, que vai prejudicar a cadeia logística, né? Mas assim, o que a gente percebe, porque nós estamos agora na fase de buscar empresas de logísticas. E nós estamos fazendo entrevista, questionário
com várias empresas e todos os estados, né? A É isso que eu ia gente perguntar, o que que vem depois? Vocês nós tiraram o estamos na insight e já fase estão de trabalhando campo. nele. É, nós Sim. estamos na fase de campo agora. E a gente percebe que elas sentiram essa dificuldade, né? É, o custo aumentou muito, então elas começaram a fazer estratégias que viabilizam o comércio e vendo outras alternativas. Porém, o transporte marítimo para longa distância ainda é a única solução, assim, para grandes quantidades, né? Mas tem algumas empresas que elas, dependendo do produto, elas estão buscando transporte aéreo, né? Tem algumas que a gente entrevistou que tem alguns produtos que eles hoje preferem o transporte aéreo. Mas mesmo assim, elas têm buscando dentro do mais próximo aqui na América do Sul, produtos que possam ser substitutos e até mesmo dentro do Brasil, produtos que possam ser substituto para que caso ocorra, apesar do custo ser maior, caso ocorra outra vez alguma coisa que pare o comércio, né, como foi o lockdown, eles consigam continuar produzindo. Então, a gente ainda está fazendo as entrevistas, está buscando a parte empírica, mas a gente já consegue perceber isso. 100%, acabar 100% não vai, Tá. mas a tendência é essa, é você ter uma alternativa B que não tinha. Tá. Eu acho que vocês podiam pesquisar alguma coisa sobre disruption, que é a ruptura, né? Sim, Porque a literatura de disruption tem muita coisa. E eu tem. acredito que encaixa perfeitamente essa, a questão teórica de disruption nesse tema de pesquisa de vocês, já que o objeto, tipo, não é muito explorado, mas disruption é bastante, né? Então, eu acredito que poderia ser uma boa. Não sei se vocês já estão fazendo isso, né? Mas alguém. Tem um comentário, professora Pode. Júlia. Eu achei bem interessante que teve um cuidado metodológico na parte do percurso e da coleta, né? Acho que foi utilizado o Prisma, né? Não tem o É, foi o Spire e o que é. Prisma. Eu só senti um pouco de falta e eu acho que é uma situação que pode ser um ponto de melhoria, além de tentar aumentar a amostra, né? Claro, mas pensando na análise de dados, os journals internacionais têm pedido muito um protocolo da análise de dados também. Então, por exemplo, o ADO, antecedentes, decision e outcomes. Então, assim, mesmo que. Porque ainda mais quando fala que é uma análise de conteúdo, para tirar um pouco essa subjetividade, eu acho que seria interessante ancorar essa análise de conteúdo em algum protocolo. Acho que seria bem importante. É. Mais alguém? Posso fazer algum comentário? Por favor, professor. Perdi o início da apresentação, mas de qualquer maneira, alguns pontos, né? O primeiro, que já foi mencionado, é um tema muito recente. Então, como as publicações têm normalmente um atraso para chegar e serem publicadas, certamente vai ter tá represado, né? Eu digo isso porque eu estou fazendo agora mesmo um estudo de disruption, de resiliência. E tem coisas nesse tema mesmo de disruption envolvendo a pandemia, né? Que 2020 até o final de 2022. Então, nós estamos em 2023. Certamente, nos próximos 2 anos, a gente vai ser inundado por publicações. Então, vocês foram prejudicados, né, por esse aspecto de novidade, né? Não deu tempo de publicar ainda. Até por isso, eu dou a sugestão, acho que vocês devem ter feito, de buscar fontes que são mais rápidas, né? Que são Financial Times, as revistas de negócios, Wall Street Journal, fazer realmente um estudo parecido com alguns keywords e fazer a busca de todas as notícias que saíram. Lembro de que a questão de falta de containers, né, foi motivo de um monte de artigos. A questão do né, não era nem questão de preço, mesmo que você pagasse, você não tinha mercadoria.
Porque não tinha. Deu todo digamos, um desbalanceamento global, né, de falta de containers nos lugares. Não de falta de container, né? Somados eles são suficientes, mas estavam no lugar errado. Então, só isso, você encontraria um monte de aspectos, né? E isso com o tempo, óbvio, vai sendo regularizado, os preços dos fretes vão voltando, né? No pré-pandemia. Então, vocês conversarem com as empresas de logística, por exemplo, sim, acho que faz sentido. Mas também o noticiário, né? E você vai ter três ou quatro jornais mesmo, né? Não journals, que retratam isso. Acho que pode ser um trabalho complementar, né? Porque você vai encontrar centenas de artigos. Outra linha que eu tenho visto bastante, até na McKinsey e outras consultorias, que tem um trabalho global, né? Muito bem feito, escritórios em todos os lugares, atendem os clientes. E um termo que é o reshoring, né? Voltar da Ásia, normalmente da Ásia para países mais próximos, né? Então, se você buscar o reshoring ou um termo que tem se utilizado, é o China Plus One. Tudo bem, eu continuo a China, mas eu tenho que ter pelo menos mais um país que não China de backup. E aí tem a questão da regionalização, desenvolvimento de fornecedores como um fator de gestão de risco. Isso já está na agenda das grandes empresas. Então, são coisas que ainda não chegaram, né, no, no, na, nos artigos científicos, mas é uma discussão muito viva. Vamos lá, compartilhar a tela aqui para apresentarmos nosso trabalho no SEMEAD. Vamos começar, professor Maia. Beleza. Olá, pessoal. Uma satisfação estarmos aqui, eu, Thiago, apresentando o trabalho Cocriação de Valor em Cadeia de Suprimentos, um estudo bibliométrico a partir do mapeamento gráfico da literatura. Um trabalho que eu, Thiago, professor Beni e o Anderson desenvolvemos. É fruto do meu projeto de pós-doutoramento. Bom, pessoal, fazendo uma introdução inicial, a cocriação de valor ela surge do marketing, né? Da disciplina do marketing, muito ancorada nas trocas, nos relacionamentos, na interação. Então, muda um contexto que antes era muito baseado em troca de bens para um contexto, né, que a gente chama de lógica dominada por serviços. Porém, a cocriação de valor ela se expande para outras áreas, como estratégia, turismo e, mais recentemente, supply chain, né, as cadeias de suprimento. Aí aqui um pouco sobre a cocriação de valor em cadeia de suprimentos, eu coloquei uma citação que é bem interessante, né? A cocriação de valor vem em duas categorias principais: plataformas business to customer, em que as atividades de cocriação envolvem principalmente o negócio e os clientes existentes potenciais, e business to business, em que empresas do mesmo setor ou de setores diferentes cocriam valor para seus ganhos. Ou seja, né, pode ter cocriação de valor tanto de empresa para cliente como na cadeia entre fornecedores, atacadistas, distribuidores e por aí vai. E o gap desse trabalho, né, por que a gente resolveu fazer esse mapeamento gráfico? Porque, embora haja uma razoável literatura, ainda não existem estudos, pelo menos nós não encontramos, que consolide esse conhecimento, né? Então, esse bibliométrico tem como objetivo, organizar esse estoque de conhecimento. Então, o método do trabalho é um bibliométrico, né, uma revisão com técnicas estatísticas. Nós fizemos a coleta de dados no, na base de dados Web of Science, usamos os termos, né, as strings Value Co-Create and Supply Chain, or Value Co-Create and Supply Chain, né, para pegar as duas variações de cocriação.
A nossa delimitação de busca foi até dezembro de 2022, para pegar o ano completo, e usamos como categorias relacionadas à gestão, como management e business, a turismo, né, porque é um setor bem participativo em trabalho de gestão, e os outros mais relacionados com cadeia de suprimentos, como economia, transporte, engenharia, telecomunicação. Pegamos só artigos em inglês e fizemos duas análises, né? Uma análise descritiva para ver como está a evolução dos trabalhos no campo, que o professor Maia vai falar um pouco sobre isso, e o outro um mapeamento gráfico de cotação para ver as bases, né, conceituais. Cotação olha muito isso, né, o passado, que foi a referência, e a gente também fez a análise de acoplamento bibliográfico, né, popularmente no Brasil como pareamento, para ver as fronteiras do conhecimento. Então, o primeiro resultado, o professor Maia vai comentar aqui, é a evolução temporal dos artigos no tempo. É, isso acaba mostrando, pessoal, que o tema continua relevante em constante crescimento, né? O número de publicações de artigos sobre cocriação na cadeia de suprimentos está aumentando cada vez mais. Aí, seguindo, pessoal, aqui tem os principais pesquisadores. A gente não vai se delongar muito sobre isso por conta do tempo, né, que já foi quase metade da apresentação, é um desafio fazer em 8 minutos, mas teve o Mar em primeiro com 5 citações e com 5 trabalhos publicados, corrigindo aqui, e em seguida tem Fawcett, tem uns nomes difíceis como Odecker, Kencalk, então alguns pesquisadores estão começando a ganhar relevância no tema, né? E sobre os principais periódicos que publicam, a gente tem em primeiro lugar o Industrial Market Management, que é um journal muito relevante, tem um bom ABS, tem um bom fator de impacto. Então é um journal muito relevante para a área de gestão como um todo, com 12 publicações. Em seguida, a gente tem International Journal of Physical Distribution, Logistics Management. Tá, são correntes bastante consolidadas, né? E o contexto de serviço, falando um pouco do cluster vermelho, ele une direta e indiretamente os atores como díades, tríades, redes complexas de ecossistemas, então o serviço facilita um pouco isso. Aproveitando um pouco sobre serviço, o segundo cluster, que é sobre ecossistema de serviço, ele é importante porque começa a ser discutido, além dos atores, processos de integração, como recursos que envolve, como que a gente pode falar, instituições, arranjos institucionais, né? Então, ou seja, as pressões governamentais, a legislação, tudo isso começa a entrar. O cluster azul, que são os papéis dos consumidores na cocriação de valor, começa a falar muito essa relação de como que os consumidores podem cocriar valor na logística, no mapeamento dos produtos que são entregues. Então, um monte de mecanismo que dá para ter um bom diálogo entre consumidor e empresa. O cluster roxo, que é o que mais conversa com todos os outros, é a lógica dominada por serviço que dá origem à cocriação de valor, né? Então, a lógica que a capacidade de relacionamento, né? Então tem a teoria de relacionamento. Então é interessante, né? Porque são várias correntes teóricas, mas são semelhantes e que juntas formam esse grupamento, né, professor Maia, para ajudar a gente a compreender a cocriação de valor na cadeia de suprimento. Até destacando desse do amarelo, né, Tiago? A gente deixa bem claro, né? São os recursos críticos que a empresa pode fazer ultrapassar os limites da empresa. Esses são os rotinas que são inferiores. Então, são estudos que estão dedicados nessa nossa análise. Perfeito, né? Vai além de recursos tangíveis, né, professor Maia? Entra relacionamento, entra stakeholders, por aí vai.
E aí, pessoal, seguindo aqui para o nosso último slide, e vou dar uma acelerada por conta do tempo, aqui são as fronteiras do conhecimento sobre o tema de cocriação de valor em cadeia de suprimentos. Ou seja, é o que está na vanguarda, o que está sendo construído agora. E dá para ver que as correntes começaram a se misturar, o que também é interessante, né? Mostra uma convergência de diferentes temas, né? Então, o cluster vermelho foca muito na relação B2B, né? Então, como as empresas podem se ajudarem, cocriarem valores como equipes multifuncionais, né? Desenvolver portfólio de serviços globais, garantir coerência global de marca, criar propósito global de valor. Então, como elas conseguem trabalhar junto? O cluster verde, a nova lógica da gestão da cadeia de suprimentos, considerando esse prisma de cocriação de valor, né? Então a gente começa a ter uma nova proposta para trabalhar a logística, mas cocriando valor com cada um desses atores: fornecedor, consumidor, governo. Isso é a nova lógica. O cluster azul foca na relação, da mesma forma que tinha nas bases, aqui também tem, de cocriar valor entre empresas e clientes, né? Então, como que é possível tornar o consumidor um elo mais ativo para cocriar valor nessas estratégias de logística? É discutido nesse cluster. O roxo, a gente entra nos papéis das tecnologias na cocriação de valor, né? Então, é um cluster que está bem ali na direita e a tecnologia está sendo muito enfatizada em diferentes prismas de cocriação de valor. Então, alguns exemplos, a gente pode falar o design de serviços que pode ajudar, né, por meio de inteligência artificial, de softwares. Modelo de aprendizagem aberta, ou seja, a inovação aberta junto com essa aprendizagem compartilhada, né, que a gente fala, né, professor Maia, por exemplo, no consórcio modular, né, que as empresas aprendem junto, você já me explicou bastante sobre isso. E até destacando, né, Tiago, no cluster amarelo, né, que é o cluster que onde você encontra os mercados globais, business to business, os recursos compartilhados entre compradores e fornecedores, que realmente muitas vezes geram as vantagens competitivas e relacionamentos aprimorados entre as empresas. E no último, né, Tiago, o turquesa, a gente pesquisou muito. Teorias que serviram de base de criação de valor e também apresentamos os estudos de fronteira. E quer falar suas considerações finais, professor Maia? A importância desse estudo? Eu acho que dentro disso, né, a contribuição que a gente viu, né, identificou bem, desses cinco clusters aí, são bases teóricas e seis fronteiras, né, que foram bem assim mapeadas, que foi a gente conseguiu identificar. E a limitação que a gente viu, o único banco de dados Web of Science que a gente viu, e sem uma profundidade, uma revisão sistemática da literatura. Mas é algo que dá para estudar mais à frente, né, Tiago? Provavelmente vai ser a continuidade, né, professor Maia? A revisão sistemática para se aprofundar, né? Um outro trabalho, né? Bom, era isso que a gente tinha para dizer, pessoal. Agradecemos muito a atenção de todos vocês aí. Tchau, Tiago. Valeu, gente. Nos vemos no Congresso. Você está mutada de novo, Júlia. Pá, desculpa, eu esqueci de voltar. Estão ouvindo? Sim, eu acho que é a internet do servidor, não? Ah. Eu caí algumas vezes também. Tá, então vamos lá. Eu passei no final mais rápido por causa da questão do tempo, tá? Porque, na verdade, o pessoal tinha falado, ah, é quando der 8 minutos, interrompe. Mas como nós temos três, daria tempo, né? Então, eu dei uma Obrigado. corridinha por causa disso. Então, vamos iniciar a discussão, né? Professor Fábio, quer tecer alguma informação a respeito? Posso sim. Eu já participei do Sapiens com os mesmos autores, já falei bastante. Eu acho que eu destacaria apenas a questão da busca, né? O keyword co-creation.
Eu não sei o objetivo exatamente de focar, se puderem falar alguma coisa, por que usar o co-creation, e qual que seria alternativas para esse termo, já que você disse que é um termo mais recente, e certamente, né, até mencionei um deles, que é no B2B, se lembra? Eu falei do Early Supplier Involvement, que é um termo que aparece em centenas de artigos, né? Você justamente trazer o teu fornecedor para criar coisas novas, não necessariamente serviços, muitas vezes produtos, equipe de engenharia, etc. Isso é Mas muito é a comum. integração, né? Não Integração. seria integração? Integração da cadeia de suprimentos? É um Isso que o aspecto, senhor está sim. falando? Você pode fazer integração com troca de dados, né, para planejamento. Então, também é É, integração sim. e colaboração. Mas quando você fala desenvolver, co-criar, não é só troca de informação, é realmente reunir equipes. E você É, tem que mas ter um entra envolvimento. integração também, não é? Entra. É mais genérico, né? Integração, você tem várias facetas. Uma delas é quando você tem equipes que trabalham juntas. Isso. É. Então. Por isso, então, com o termo, unicamente com o termo cocriação, que ele é usado, mas é mais recente, vocês talvez deixaram muitas coisas interessantes que são de fato cocriação fora do escopo da busca. É. Eu acho que abre um alerta assim. A gente utilizou o termo cocriação porque ele é um dos principais temas de busca do orientador do Maia, né? Que no caso é o professor Benny Kramer. E aí, cocriação é um conceito que vem do marketing, né? Em 2004, com o Varg Ah, tá. Lusch. E aí ele significa essa interação entre dois ou mais stakeholders, né? Atores, mas tem um É. detalhe que tem que gerar benefícios para ambas as partes. Então, mas assim, de fato, tem muitos termos semelhantes que não é exatamente a mesma coisa, mas que pode pegar a manifestação da cocriação na prática, né? Então, como comentamos alguns aqui, né, como colaboração, interação, e aí é até uma discussão um pouco complexa, porque, por exemplo, vários trabalhos em estratégia, turismo, em outras áreas, colocam que, por exemplo, interação, engajamento são antecedentes da cocriação, né? As pessoas precisam se interagir, colaborarem, engajarem para gerar um valor cocriado. Então, assim, muitas dúvidas e poucas respostas, né? A vida acadêmica é um pouco assim, né? Para tentar decidir o que é melhor, o que não é. Mas eu anotei sim o conceito que o professor Fábio trouxe no Sapiens e vi que a gente até comentou, né, professor? Tem mais de 100 mil artigos. É uma coisa assim que é bem explorada na área de supply chain e Do eu não, de supply, fato, não sabia. eu estou perguntando isso porque a minha tese foi sobre integração da cadeia de suprimentos. Aí, quando eu fiquei ouvindo, eu falei, nossa, gente, como que são conceitos que um está inserido dentro do outro, né? Será? Mas eu percebi uma diferença, porque a integração é sempre com o outro elo, né? Da cadeia de suprimentos, ou a tríade, enfim. E aí, nesse caso, ele está vendo outras coisas também, um stakeholder, o cliente, né? Isso, eles separam às vezes a cocriação em duas dimensões: a coprodução, que é quando, né, tentar, é uma medida mais objetiva, né, para produzir, sei lá, a Havaianas pede para o consumidor mandar estampa, por exemplo, a Ruffles, né, então pede para você É falar o bem sabor, marketing mesmo, é. mas tem uma dimensão que eu acho que é essa que está crescendo e é um pouco mais complexa, que é na experiência, que é o valor de uso. Então, por exemplo, sei lá, você está fazendo uma trilha de turismo. Se você só seguiu o roteiro fisiológico da trilha, teve uma criação de valor do guia que te falou o roteiro. Mas na Sim. medida que tu tá na experiência, tu tirou uma selfie com uma tartaruga, sei lá, que tá passando, brincou com o sorveteiro. Então você está criando um valor conjuntamente que vai além daquela trilha, entendeu? Só de você seguir o que te mandaram. E aí, a ideia de tentar olhar um pouco isso no supply chain, na cadeia de suprimentos, é tentar ver como que, ou fornecedor com fornecedor, ou fornecedor com consumidor, como que essa experiência pode ser cocriada. Consumidor, sei lá, por meio de aplicativos, por meio de soluções. Então, esse é o estudo 1 do pós-doc do professor Maia, e aí a gente está aprendendo também. A realidade é essa. Estão aprendendo. É.
Quer falar mais alguma coisa, professor Fábio? Porque eu tenho mania de falar e eu acabo atropelando. Desculpa. Juliana, eu sou engenheiro de produção, então eu vou puxar a sardinha para o lado Aí. realmente do upstream, né? Vocês É. dão primazia e há uma opção do lado do cliente final, do canal de distribuição, né? O lado downstream. Eu acho que o upstream tem muita coisa que vai ajudar vocês a identificarem aí fatores diferentes. Então pode ser até dois trabalhos, né? Olha, eu quero enxergar da minha empresa, né, até o cliente final e da minha empresa para a base de fornecedores. Acho que os dois lados têm aí coisas bem interessantes, até porque o lado que você falou e apareceu foi muito serviço, né? E então você deixou de lado todo o lado de produto, né? Que hoje também Sim, não tem só manufatura, produto, né? né? Sempre produto e serviço. Vocês acabaram talvez tendo um recorte muito de serviço e pouco de produto, né? Então, eu acho que justamente por a gente ter esse desconhecimento acadêmico, técnico que o senhor tem na área de logística, que não é muito bem nossa área, e aí talvez por conta disso, e o conceito está muito atrelado ao marketing, veio muito serviço, né? Então, de repente, melhorando esses termos de busca com integração, o outro termo que o professor citou também, né, como que é, professor? Early Supplier. O pessoal chama de ESI, Early Supplier Involvement. Você está no conceito ainda do produto ou do serviço e você já chama o teu fornecedor, porque ele vai trazer novidades que podem ser empacotadas, né, co-criadas para chegar no cliente final. Então, e esse é um mecanismo muito, muito usado, né, indústria automobilística e outras, onde você também pode ter o reflexo, né, acho que algumas montadoras também pedem, né, cocriação com o cliente, né, entra na plataforma, cria o teu carro. Então assim, é uma somatória, mas isso vai depender de você ter fornecedor que possa fazer o sonho do cliente virar realidade. Se não tiver, vai ficar só no sonho, né? Você não vai ter uma entrega real e nem uma cocriação autêntica, né? Não, perfeito. Então, quanto mais for tangibilizar aí para produto, e repito, hoje a tendência é você ter produto e serviço juntos. Você tem que olhar o upstream, né? Não, perfeito. E uma coisa que eu notei foi a questão das lentes teóricas que estavam escritas lá, que na verdade, às vezes uma está dentro da outra, né? Porque estava lá, Resource Based View, né? Só que aí tem lá, tinha Dynamic Capabilities, querendo ou não, criação de capability está dentro de RBV. Né? Então acaba que está tudo inserido uma dentro da outra e tem que ter realmente essa lente teórica. Aí, o professor falou essa outra, né, que é a Early Supplier Involvement, mas é porque eu sinto falta às vezes, sabe, nesses trabalhos de revisão de literatura, às vezes a pessoa tira um insight de um problema, mas fica sem lente teórica. E como é que você resolve um problema se você não justifica a teoria? Na academia não pode, né? Aí foi interessante porque isso apareceu lá e tudo mais ou menos direcionado, né? Então, ok, parabéns. Bom, Obrigado, viu? eu vou dar uma fechada por causa do tempo, tá, gente? Obrigada, vou compartilhar de novo aqui, só um minuto. Agora, o último trabalho, que é o de logística reversa. O Felipe. Peraí, o Estou Felipe mandou uma aqui mensagem com um falando que. problema Ah, tá técnico. aí! Então tá. Quer Eu falar? estou Ele aqui. tá É assim, desesperado no shopping. O meu bairro ficou sem internet. Vim para o shopping para poder pegar a internet, mas está um pouquinho Tá. estúpido. Gente, o negócio tá ficando complicado, né? Pra todo lado esse problema, gente. Vou dar. Vocês estão vendo a tela preta aqui? Estão, né? A gente está vendo a tela da UOL aí. O UOL? Como assim, UOL? Não tem UOL aqui? Não Deixa eu é dar um isso? play aqui. Está do semi-arte para mim. Chamo Felipe Antônio. Viram a tela do início do trabalho, ok? Não. Então, peraí. Não. Para mim tá aparecendo um e-mail aí, escrito ao meio. Então, vamos lá. Agora estão Ah, agora vendo? foi. Agora sim. Ah, é muita tela. Apresentar o trabalho intitulado Vamos lá. Como Logística Reversa de Medicamentos e a Ah, Revisão peraí. Sistemática. Desculpa. Deixa eu voltar Gente, eu tô me a. sentindo triste. Todo mundo conseguiu fazer em 8 minutos.
Não, não. O grupo anterior fez em 11 e eu dei até uma corrida na velocidade, É, tá? não, Por mas o grupo não. anterior fui eu, por isso que eu tô me sentindo triste. Mas em minha defesa eu tava com mais um, né? Ah, Que era tá. o diretor da FATEC, eu tive que É, ajudar. 11. Eu dei até um comentário lá no seu YouTube falando, tenta reduzir. Vamos lá. Perdão, viu? Olá, me chamo Felipe Anthony. É, irei apresentar o trabalho intitulado Como Logística Reversa de Medicamentos, uma revisão sistemática da literatura em teses e dissertações indexadas na Biblioteca Digital de Teses e Dissertações. Este trabalho ele foi orientado pelo professor Anderson Thiago Peixoto, ambos aí da Universidade Federal de Pernambuco. Nos últimos anos, a logística reversa de medicamentos ela vem se destacando ali como um tema relevante, principalmente ali pelos impactos, as funções que esse impacto ele vem causar ali, quando esse descarte desse medicamento ele é feito de forma inadequada. Porque esse medicamento, eles são substâncias químicas que podem ser tóxicas ali para o ecossistema, bem como ali para os seres humanos, né? Então, ele é um problema ambiental, bem como de saúde pública. Então, diante de toda essa relevância desse tema, surge o seguinte questionamento, né? O que é que está sendo produzido cientificamente sobre a logística reversa de medicamentos e programas de pós-graduação de instituições de ensino superior brasileiro. Então, o nosso objetivo ali foi analisar os trabalhos publicados na Biblioteca Digital de Teses e Dissertações entre os anos de 2003 a 2023, uma janela aí de 10 anos, que abordam explicitamente a parte de logística reversa de medicamentos. Então, como referencial teórico, nós trazemos alguns tópicos. E aí, a logística reversa, né, é um processo de planejamento, segundo Roger, de implementação e controles de fluxo, eficiência, e ele é econômico ali também pelas matérias-primas. Então, tem o estoque, processos, produtos acabados, todas essas informações relacionadas desde o ponto de consumo até o ponto de origem. Então, o objetivo principal da logística reversa, segundo Roger, é ali recapturar o valor ou garantir a disposição adequada desses produtos. E aí, a logística reversa, né, ela consiste no processo de gerenciamento e controle desse fluxo de material e produto, desde o ponto ali do consumidor até o ponto de origem. E aí, o seu principal objetivo é visar realmente a recuperação do valor ou o descarte adequado desse produto. E aí, ele tem como objetivo principal a minimização dos impactos ambientais causados ali pelo descarte de produtos, promovendo ali redução de custo e a maximização de resultados da cadeia de suprimentos. Então, a logística reversa ela pode ser classificada de acordo com a finalidade dos processos, né? Então, pode ser de pós-venda ou de pós-consumo. E aí, Fleury, ele vem falar que a logística reversa de pós-consumo é um processo de planejamento, implementação e controle de fluxo de materiais, informações e finanças, desde o ponto de consumo até o ponto de origem, com o objetivo de capturar o valor e garantir o descarte ambientalmente correto. Então, é a partir da logística reversa de pós-consumo que nós entramos na logística reversa de medicamentos. Então, segundo o Narayana, ali, a logística reversa de medicamentos ela é uma área que vai objetivar ali esse retorno seguro e adequado desses medicamentos que estão em desuso, evitando descarte inadequado, a contaminação do meio ambiente, minimizando ali os riscos para a saúde humana. Então, entretanto, a implementação ali da logística reversa de medicamentos ela pode ser uma prática extremamente desafiadora, porque ela vai exigir colaboração de diversos atores que está envolvido em todo o processo dessa logística reversa. Então, desde os fabricantes, consumidores, para se ter ali a adoção de políticas públicas que visem realmente ali incentivar a correta destinação desse medicamento. Sendo assim, o presente estudo ele consiste em uma revisão sistemática da literatura sobre a logística reversa de medicamentos, e aí foi feito um levantamento da análise de teses e dissertações que foram defendidas ali nos programas de pós-graduação de instituições de ensino superior aqui no Brasil, para a obtenção ali de título de doutor ou mestre, respectivamente. Então, com esse questionamento inicial, se vem a inquietude de compreender, não, o que está sendo produzido ali cientificamente sobre logística reversa nas IES brasileiras ali e que estão indexadas na Biblioteca Digital de Teses e Dissertações. No entanto, nessa lacuna de tempo aí, nesse espaço de tempo, foram coletadas 16 dissertações e 4 teses, totalizando um quantitativo de 20 trabalhos, e foi defendido ali entre 2013 e 2021. E aí, nos nossos resultados e discussão, na figura 1, a gente tem ali mostrar a distribuição desses trabalhos que foram coletados ao longo dos anos, desde 2003 até 2021, visto ali que de 2021 a 2023 não teve ali nenhuma publicação. Já na figura 2, ali, a gente apresenta uma distribuição desses trabalhos conforme ali a sua tipologia. Então, 80% ali, ou seja, 16 trabalhos foram dissertações para obtenção de título de mestre e 20%, quatro teses, foram defendidas ali para obtenção de um título de doutor. Quanto ali à figura 3,
Nós temos ali a apresentação da distribuição dos trabalhos conforme as IEDs que estão sendo vinculadas. Então, a gente pode observar ali um total de 17 instituições, com a Universidade Federal de Minas Gerais, a Universidade Federal ali do Rio Grande do Sul e a Universidade de São Paulo, se destacando ali com duas publicações cada um. Enquanto que na figura 4, nós apresentamos ali a distribuição dos trabalhos em 11 áreas de estudo, evidenciando ali a interdisciplinaridade que esse tema de logística reversa de medicamentos ele possui. Então, na área de saúde foram 8 trabalhos, 40% no total. Na parte das engenharias foram publicados 5 trabalhos, ou seja, 25%, enquanto as ciências sociais aplicadas tiveram um quantitativo de 5 trabalhos ali, totalizando 25%, e as ciências, tecnologias e inovação com 2 trabalhos, totalizando 10% de todo o trabalho levantado. Na figura 5, a gente mostra ali a distribuição dos trabalhos conforme a abordagem da pesquisa. Então, a pesquisa quantitativa ela foi utilizada por 7 trabalhos, 35%, enquanto que a qualitativa apenas em 4 trabalhos, 20%, e em 9, 45% no total ali, foram utilizadas a abordagem quanti-quali. E também os resultados de discussão, nós tivemos ali, criamos 2 quadros, onde o quadro 1 e o 2 ele traz respectivamente teses e dissertações que foram coletadas ali e organizadas conforme título, autor, ano de defesa, AIES vinculada, área de estudo do programa, o objetivo geral, o sujeito à pesquisa, os principais achados, lacunas, limitações, recomendações e a quantidade de citações que se teve ali pelo Google Acadêmico. Então, ao analisar aí esses estudos, né, de teses e dissertações, os que obtiveram ali o maior número de citações foi Teodoro, com 7, Aurélio, Macedo, Espina, Blankenstein e Oliveira, com 3 cada um. Verificou-se também ali que todos mostram a importância dessas políticas e diretrizes locais ali e nacionais para esse gerenciamento dos resíduos de medicamento. Então, isso foi um dos principais achados. E ali, o objetivo geral desses trabalhos também coletados, eles visam compreender toda essa dinâmica do descarte de medicamento, da forma que eles irão ali também avaliar o impacto dos fatores críticos nas práticas de logística reversa. Quanto aos principais achados, verificou-se ali uma necessidade de ações governamentais com políticas públicas mais eficientes para a adequada gestão desses resíduos de medicamento e considerando todas essas lacunas, limitações e recomendações, observou-se que o descarte adequado de medicamentos, ele ainda é um desafio a ser enfrentado. Como considerações finais ali, trazemos que esse presente estudo ele corroborou ali com algumas das conclusões obtidas em outros trabalhos de revisão sistemática, tais como maior concentração de estudos abordados de logística reversa de medicamentos, de uso domiciliar, bem como toda essa parte de prevalência de estudo de caso como procedimentos metodológicos utilizados nessa pesquisa. Então, embora essa logística reversa ela seja um tema emergente, é importante também para o desenvolvimento sustentável, verificou-se que certa carência de estudos especificamente sobre a parte de logística reversa de medicamentos dentro dos trabalhos que foram definidos ali nos programas de pós-graduação de instituições ali de ensino superior no Brasil, ali nos últimos 10 anos. Visto apenas aí que nesse levantamento, ao longo desse período de tempo, resultou apenas em 20 trabalhos indexados ali em todo esse período. Então, a contribuição desse estudo está em relevar o estado da arte, né? Revelar o estado da arte sobre um tema de pesquisa que é considerado emergente, né? E também, salientando ali que esses trabalhos futuros, o tamanho da amostra seja considerada, então pode ser ampliado ali uma busca pela expressão da logística reversa de medicamentos ali no campo de assunto, no site da Biblioteca Digital de Teses e Dissertações. Então aqui está as referências que foi utilizada para esse slide e o muito obrigado. Não te ouvimos. Mutada de novo. Pronto. É porque esse microfone não é meu, gente, ele é emprestado. Aí eu tô perdido, porque o meu é na mão. Mas vamos lá, quer começar, professor? Posso? Bom, o que ficou evidente é que vocês usaram como referências apenas o Brasil e mestrado, doutorado, 20 trabalhos. Vocês não pensaram em utilizar artigos publicados em journals por países, até porque a legislação é muito diferente, né? E eu acho que isso traria certamente mais insights até para discutir, né, o quanto a lei no Brasil é adequada, pode avançar, né, já que são políticas públicas, saúde, sustentabilidade, tá, o descarte adequado. Eu conheço uma startup que estava justamente querendo coletar medicamento usado, mas no vencimento ainda. Como você poderia oferecer isso, enfim, para a população mais carente? Eu sei que essa ideia não vingou, era uma advogada que estava fazendo isso, até como um doutorado,
com muita dificuldade porque é proibido fazer isso, né? Então, é uma ideia boa, mas que de alguma maneira não vingou porque não pode fazer isso, né? Um vizinho pode dar para o outro, um familiar pode dar para o outro, mas você não pode criar uma plataforma de doação de medicamentos apto para o uso, mas o governo não permite fazer isso, né? Então, esse é o Brasil. Agora, outros países, e isso você teria acesso mais facilmente por artigos em journals, né? Vocês pensaram em fazer alguma coisa desse tipo? Eu acho que enriqueceria bastante o trabalho. Vocês fizeram um trabalho bom, mas com essa limitação importante, né? É, fica limitado. Até para Isso. publicar não consegue, né? Difícil. Nós estávamos trabalhando em duas vertentes ao mesmo tempo. Quando a gente escolheu, eu e o meu orientador, sobre a biblioteca digital do tese de dissertações, na verdade, o que a gente estava pretendendo era ver o panorama do que se estava sendo publicado no Brasil para dar um direcionamento no nosso trabalho. Mas, em contrapartida, andando paralelo, nós fizemos um trabalho em journals internacionais. E aí, inclusive, a gente apresentou aqui na quarta-feira. Mas esse mesmo, o objetivo maior dele era fazer o levantamento para trilhar por onde iríamos achar uma lacuna para o nosso trabalho. Tá, e o que que vocês encontraram assim? Porque igual o professor falou, assim, só essa pesquisa é limitada. Aí você falou que fez um outro, né, que foi em journals. Aí eu tenho que tomar cuidado para não fazer o salami size, né? Porque senão uma coisa de repente vira um monte, poderia ser uma coisa só. Mas aí disso, porque você falou assim, ah, porque ainda é um desafio. Ok, mas o que mais que tem em termos assim? O que que vocês extraíram disso para pesquisar, né, no seu mestrado? Em relação a esse trabalho em si, o que foi observado no contexto foi que eles só tinham cuidado de saber se realmente estava sendo implementada a política de resíduos sólidos. No entanto, em 2020, houve a legislação específica para logística reversa de medicamentos, que ele é um complemento da Política Nacional de Resíduos Sólidos. No entanto, essa nova legislação de 2020, ela tem etapas. Então, cidades acima de 500 mil habitantes, próxima etapa a partir de 100 mil habitantes, e depois, no total, a obrigatoriedade do recolhimento por drogarias. Então, esse trabalho a gente fez o levantamento para que entendesse qual era o panorama que estava sendo trabalhado. Enquanto que a Tá. gente vai para os journals internacionais, nós encontramos muito os países que realmente já têm, como o professor falou, algo muito bem firmado dentro da logística reversa de medicamentos. Então, enquanto no Brasil estamos tentando ver se está sendo colocado em prática a legislação, em outros países, o objetivo maior é analisar softwares que fazem com que essa logística reversa ela tenha um andamento melhor. Então, Tá. foi basicamente esse achado. Tá. O que eu acho, assim, uma sugestão que assim, eu pensei, é claro que tem que fazer a busca sempre ampla, né? Assim, hoje teve até uma palestra sobre o Bibliometrics, que roda no R, que é bem interessante como ferramenta para essa primeira etapa, mas nessa senda de logística reversa de medicamentos, vocês, para não ficar tão preso nessa questão de administração pública, vocês podem tratar de sustentabilidade também, porque é muito equivalente, né? E é um tema que rende, que é uma maravilha, porque assim, de interesse de todo mundo, né? Mesmo que, vamos pôr assim, o acionista não tenha interesse, né? Porque ele quer saber o preço da ação, mas o fato é que se as empresas não se direcionarem nesse sentido, o mundo como um todo tende a criar normas que vão limitar as empresas, vão limitar a atuação das empresas nesse aspecto. E aí, de alguma forma, isso vai impactar
na operação da empresa, e ela vai ter que se preocupar com isso, ainda que sugere custos, ainda que isso não seja financeiramente tão bom. Sustentabilidade é algo que eu pensei, tá? Mas mais alguma coisa? O professor quer falar alguma coisa? Tiago? Abrindo aqui. Já fiz os comentários, não quero repetir, mas um estudo comparativo de legislação acho que seria bem interessante, né? É para contribuir para o Brasil, país que aqui as empresas mal e mal fazem aquilo que é obrigatório, né? Então, se não é obrigatório, não fazem mesmo. Mas também um fato é que aqui em São Paulo você tem algumas, e acho que, enfim, outros estados. Você tem uma consolidação do setor de farmácia, você tem algumas entidades gigantescas, RD, por exemplo, deve faturar muitos e muitos bilhões, né? Raia Drogasil, e eles têm em cada unidade deles, né, uma coleta de remédio Tem. vencido para descarte correto. Certamente não é obrigatório pela lei fazer isso, mas eles têm essa iniciativa. Seria interessante, porque você ir a campo, conversar com as pessoas de alguma dessas redes e ver por que eles fazem isso, como eles fazem isso, qual é a motivação, enfim, sabe, gerar um pouco no campo, né, não só desses trabalhos que ficaram no marco regulatório, o que de fato, né, as empresas estão fazendo, como fazem e por que fazem, né? Eu acho que daria também para comparar, no campo, comparar, a abordagem das empresas em relação à logística reversa de medicamentos, as grandes redes, e comparar com as pequenas, drogarias que, né, fazer um questionário no sentido: será que elas têm pelo menos algum tipo de preocupação com isso, ainda que pequeno? Ou será que esse tipo, só ouvi falar, mas não. Né? Não me importo. Será que existe, enfim, algum grupo, né, porque às vezes, eu acho que a drogaria Pacheco, não sei se é as drogarias Pacheco, são várias, drogarias pequenas que se unem embaixo do guarda-chuva da Pacheco. É diferente, acho que, da Drogasil, que é de fato uma rede, entendeu? Eu acho que são franquias. Então, a abordagem pode ser diferente também. Então, de repente, comparar a empresa que é do individual, né, de bairro, com a empresa de varejo, com as grandes redes, e aí você já tem diferentes perfis, né? E eu acho que uma teoria, não sei, mas de repente a teoria de custos de transação, se você não for tratada, né, assim, enfim. Além da questão de sustentabilidade, porque aí tem, né, o custo de ficar medindo isso, gerenciando isso, mas não sei. Enfim, são ideias, tá? Mas eu acho que é isso. Acho que tem que ter insights, né, disso, porque senão a gente fica limitado naquilo. Ah, teve tantos trabalhos em tal ano, tantos em tal. E daí, né? E aí? Acho que nessa linha, Júlia, quando você faz um trabalho apenas descritivo do que está acontecendo, né, no sentido de publicação, mestrado, doutorado, sem desmerecer o trabalho dessas pessoas, mas você fica limitado, né, porque você busca alguma razão, alguma causa, e aí um marco teórico que fale a tendência, o setor na prática das farmacêuticas e das distribuidoras, das farmácias, né, independente do marco regulatório, elas estão talvez se adiantando por pressão social, por questão de marketing, etc., né, independente do marco regulatório. Isso está acontecendo. Então, tentar entender um pouquinho as dinâmicas, né, de adoção dessas coletas e desse descarte mais adequado. É interessante porque você vai encontrar causalidade, vai encontrar fatores, né, para esse movimento. E depois a lei vai, talvez, justamente incorporar essas boas práticas, né? Mas você tem uma contribuição, né, real, e não só descrever o que foi publicado, mas realmente o que está acontecendo, as dinâmicas, né, de força no nesse setor, né? É isso. E assim, Certo, em ambos obrigado. os trabalhos, nesses dois últimos trabalhos do Thiago e do Felipe, eu
até vi no Thiago, ele pegou e direcionou para um journal que eu falei. Ele falou: ah, esse aqui é o journal do nosso interesse. Aí eu, que sou da área de supply chain, pensei: ah, esse não seria o meu journal de interesse, né? O meu journal de interesse seria o JOM, que é o Journal of Operation Management, né? Seria o Journal of Supply Chain Management, bem direcionado mesmo para supply, para operations, né? E a mesma coisa para o Felipe, né? E nesses journals que ir para o John, tem que ir para o Journal of Operations Management, que é lá que a coisa tá, né? E dali a coisa expande, né? Tá ok? Alguém quer fazer mais alguma consideração? Eu coloquei no chat para vocês avaliarem a sessão. É a nossa última sessão, o CMA desse ano. Ok? Então tá, gente, vou finalizar. Muito obrigada a todos, tá? Um Espero, prazer, de viu, gente? repente, tá? Prazer todo meu. Quem sabe ano que vem eu não vejo vocês pessoalmente, né? Porque hoje eu tô em BH. Tá bom? Tá, mas foi Prazer. um prazer. Tá bom? Prazer. Boa Tá. sorte, pessoal. Vamos em frente, hein? Obrigada. Obrigado, Vamos, vamos. gente. Tchau. Boa Tchau. tarde. Tchau. Júlia, eu nem te respondi, a Marília, porque a hora que eu ia responder, Oi, ele Marília. chegou. Ele chegou, aí eu fiquei quieta. Você me fez uma pergunta no chat, eu nem te respondi, porque o professor chegou. Eu falei, então não vou nem, vou ficar quieta, porque senão Foi. vou ficar quieta, por isso, viu? É porque na reunião. É, só tá nós duas. É porque, menina, na reunião, eu lembro da Carla, né, falando assim: se o professor não vir, vocês vão ter que assumir. Aí É, porque aí eu você olhei, aí eu assumiria, não falei: a ferrou! professora. Claro não. Não, mas Escuta, deu pra. eu É, queria foi bom que saber ele se entrou. você pode me ajudar, tá? Porque eu estou fazendo a minha tese de doutorado sobre ecossistema da cadeia de suprimentos do setor automotivo. Tá, vamos E fazer assim, Marília, dá o porque seu está telefone. gravando. Tá, então Essa... tira. Então Então. vamos sair e Me aí dá eu o, te peraí, me dá chamo o seu para fora. celular, qual que é? Porque Não, eu agora eu tenho seu preciso. WhatsApp aqui no chat. Olha aí Aí eu para te mim. puxo lá, tá? Tá Já bom. te chamo aí. Tá Tá, até bom. mais. Obrigada. Tchau.